A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Quinta turma, recursão de juizados especiais federais do Rio Grande do Sul, por unanimidade, em julgamento conjunto referente a 113 ações judiciais, deu ganho de causa aos moradores do bairro Camobi, da cidade de Santa Maria, que foram vítimas de aplicações irregulares de agrotóxicos em lavouras arrendadas pela base aérea de Santa Maria, localizado em perímetro urbano e residencial. A decisão condenou a União a indenizar em 10, 15 e 20 salários mínimos cada um dos moradores, de acordo com a distância das residências da área de aplicação dos venenos agrícolas. A decisão é inédita e poderá servir de parâmetro para coibir o mau uso de venenos agrícolas.